A história do rock é marcada pelo talento, pela rebeldia e também pela tragédia. Algumas de suas estrelas mais brilhantes se apagaram cedo demais, esmagadas pelo peso da fama, da solidão ou dos excessos. Esta é uma homenagem a 52 artistas que deram tudo no palco, mas perderam a batalha fora dele. Uma jornada crua, emocional e cheia de música inesquecível. Você se lembra de alguns desses nomes? Quantos ainda ecoam na sua vida? Jimi Hendrix. A guitarra era uma extensão da sua alma. Jimi transformou o som do rock, o esticou, o incendiou. Mas por trás do virtuosismo havia insônia, ansiedade e comprimidos para acalmar tudo. Morreu em 1970, com apenas 27 anos, por uma combinação de soníferos e álcool. Foi uma perda devastadora, e até hoje, toda vez que ouvimos Little Wing, sentimos o vazio que ele deixou. 2. Janis Joplin. A voz mais angustiante de sua geração. Cantava como se seu coração estivesse prestes a se partir a cada instante. Em 1970, no mesmo ano que Hendrix, uma overdose de heroína a calou para sempre. Tinha 27 anos. E mesmo tendo partido cedo, seu espírito rebelde e livre continua pulsando em cada nota de Piece of My Heart. 3. Sid Vicious, Sex Pistols. O ícone punk mais autodestrutivo. Não era o melhor baixista, mas era puro caos, e isso bastava para virar símbolo. Em 1979, após a morte de sua namorada Nancy, injetou uma dose letal de heroína. Tinha apenas 21 anos. Sid foi vítima do próprio mito, e sua história permanece como alerta e como lenda. 4. Scott Weiland, Stone Temple Pilots. Tinha uma voz única, profunda, rouca e vulnerável. Lutou por anos contra seus demônios, entrando e saindo de clínicas de reabilitação. Em 2015, foi encontrado morto em seu ônibus de turnê, vítima de uma overdose acidental. Seu legado é poderoso, mas o fim foi dolorosamente previsível. E toda vez que ouvimos Interstate Love Song, sentimos o eco de sua queda. 5. Layne Staley, Alice in Chains. Sua voz era como com uma ferida aberta. Cantava sobre a escuridão porque vivia dentro dela. Em 2002, seu corpo foi encontrado 2 semanas após a morte, cercado por seringas de solidão. A heroína o apagou aos poucos. E embora sua voz ainda ressoe em Nutshell, sua ausência é sufocante. 6. Kurt Cobain, Nirvana. Embora sua morte tenha sido oficialmente considerada suicídio, sua vida foi marcada pela dependência. Kurt lutava contra a heroína antes mesmo da fama chegar. E embora tenha tentado se desintoxicar, a dor foi mais forte. Em 1994, com apenas 27 anos, deixou uma carta, uma espingarda e uma geração órfã. Suas músicas continuam gritando aquilo que ele não conseguiu sustentar. 7. Tom Petty, um gigante do rock americano com décadas de hinos nas costas. Em 2017, morreu por uma overdose acidental de opioides prescritos. Sofria de dores crônicas por conta de uma fratura no quadril, mas nunca cancelou uma turnê. O corpo não aguentou. E o autor de Free Falling caiu, deixando um silêncio difícil de aceitar. 8. Prince, o gênio de Minneapolis. Multi-instrumentista, compositor brilhante, performer inigualável. Em 2016, foi encontrado sem vida devido a uma overdose acidental de fentanil. Era um perfeccionista que combatia a dor física com receitas cada vez mais perigosas. E se foi sozinho, como um cometa que se consome antes de tocar o chão. 9. Hillel Slovak, Red Hot Chili Peppers. O guitarrista original dos Peppers tinha um estilo selvagem, funk, brilhante. Em 1988, uma overdose de heroína o levou, sozinho, em sua casa.
Sua morte devastou a banda, que foi forçada a se reinventar. Sem ele, nada mais foi igual. Ainda assim, seu espírito está presente em cada nota de Mother's Milk. Des Bradley Nowell, Sublime. Um dia antes da banda lançar seu disco mais importante, Brashmon Chassis Sinivation, Brad morreu de overdose de heroína. Tinha 28 anos. Era carismático, talentoso e preso em um vício do qual não conseguia se libertar. Sublime virou culto e sua voz continua flutuando entre reggae, punk e dor. Mas ele já não estava mais lá para ver. 11 Jonathan Melvoin, The Smashing Pumpkins, tecladista em turnê. Fazia parte da turnê do lendário álbum Melancholy. Jonathan, irmão de Wendy Lisa, da banda do Prince, tinha talento de sobra. Em 1996, uma combinação letal de heroína e álcool o matou durante a turnê. Sua morte abalou profundamente a banda e Jimmy Chamberlin, que usava drogas com ele. Mais uma perda em uma década que queimava seus gênios rápido demais. 12 Michael Hutchence, NHS. Embora a causa oficial da morte tenha sido suicídio, a droga estava presente em todos os cantos de sua história. Michael era beleza, magnetismo e melancolia. Tinha problemas pessoais, físicos e emocionais. Cocaína, álcool e antidepressivos faziam parte da sua rotina. E um dia, em 1997, não houve mais volta. A voz de Never Tear Us Apart se calou. E ainda não nos acostumamos com o silêncio. Tracy Keith Moon, The Who, o baterista mais selvagem da história do rock. Excessivo, impulsivo, brilhante e perigosamente frágil. Em 1978, morreu por overdose, de comprimidos prescritos para combater o alcoolismo. Sim, o que deveria salvá-lo acabou o matando. Morreu em sua cama, aos 32 anos, deixando um vazio na bateria impossível de preencher. 14 John Bonham, Led Zeppelin. Morreu sufocado no próprio vômito, depois de beber mais de 40 doses de vodka. Mesmo não sendo uma overdose clássica de drogas ilegais, o abuso foi igualmente letal. Bonzo era o coração dos Led Zeppelin. E sem ele, a banda decidiu acabar. Uma vida intensa, como seus tambores. E uma perda que ainda hoje ecoa. 15 Bon Scott, AC/DC. A voz rouca, festiva e perigosa do AC/DC morreu em 1980, após uma noite de excessos alcoólicos no banco traseiro de um carro. Tinha apenas 33 anos. E mesmo que oficialmente tenha sido por intoxicação etílica, seu estilo de vida era uma contagem regressiva. Highway to Hell acabou sendo profética. 16. Shannon Hoon, Blind Melon. Sua voz doce contrastava com uma alma atormentada. Era um dos artistas mais sensíveis de sua geração. Em 1995, após muitas recaídas e uma turnê intensa, morreu de overdose de cocaína. Tinha apenas 28 anos e um futuro imenso. Sua voz em No Rain ainda soa como um raio de sol ofuscado por uma sombra. 17. Andrew Wood, Mother Love Bone. A promessa mais brilhante do grunge antes da explosão do movimento. Com apenas 24 anos, Andrew tinha carisma, presença e talento. Mas também uma forte dependência de heroína. Morreu pouco antes da banda estrear oficialmente. Sua morte inspirou o nascimento do Temple of the Dog e uma nova era em Seattle. 18. Pete Farndon, The Pretenders. Baixista fundador dos The Pretenders. Foi expulso da banda devido à crescente dependência de heroína. 2 anos depois, em 1983, morreu de overdose na banheira de sua casa. Tinha 30 anos.
O rock seguiu em frente, mas sem um de seus pilares. 19. Richard Edwards, Manic Street Preachers. Seu desaparecimento em 1995 continua sendo um dos maiores mistérios do rock britânico. Mesmo que seu corpo nunca tenha sido encontrado, ele estava em uma espiral de automutilação e abuso de álcool e drogas. Oficialmente foi declarado morto anos depois. Sua história é um misto de arte, dor e sombras. E sua música continua ecoando entre aqueles que o lembram. 20. Dave Alexander, The Stooges. O baixista original dos Stooges não conseguiu acompanhar o ritmo de vida que levavam. Morreu em 1975 por complicações hepáticas ligadas ao álcool e à heroína. Tinha apenas 27 anos, mas um membro do tristemente famoso clube 21 Tim Buckley, pai do saudoso Jeff Buckley. Um talento imenso, experimental, poético. Morreu em 1975, aos 28 anos, por uma overdose de heroína e morfina. Foi sua primeira tentativa e a última. Sua voz ainda ecoa como uma pergunta sem resposta. 22. Jeff Buckley. Embora sua morte tenha sido por afogamento, havia traços de abusos e sombras em sua vida. Quem o conhecia sabia que a dor era uma constante. Mesmo que não tenha sido uma overdose, o destino trágico de pai e filho se cruzou como uma maldição. E aleluia! Sua versão mais eterna hoje soa mais triste do que nunca. 2 estrelas que se apagaram, cedo demais. 23. Chris Bell, Big Star. Um dos músicos mais influentes que poucos conhecem. Cofundador dos Big Star, a banda que definiu o power pop. Lutou contra a depressão, o abuso de drogas e o álcool. Morreu em 1978 em um acidente de carro, após uma noite de excessos. E mesmo que sua luz tenha se apagado, sua música continua a acender almas. 24. Nico, The Velvet Underground. Além de sua beleza enigmática e voz profunda, Nico vivia cercada de tristeza. Passou anos dependente de heroína, buscando uma cura na escuridão. Em 1988, morreu de um infarto enquanto andava de bicicleta. Mesmo que a overdose não tenha sido direta, seu corpo estava exausto após anos de abusos. Uma musa melancólica que nunca encontrou paz. 25. David Boulette, Jane's Addiction, guitarrista em turnê. Não era um membro oficial, mas sua energia deixou uma marca. Nos anos 90, o consumo era normalizado entre muitos músicos alternativos. Morreu por uma overdose, em silêncio, longe das câmeras. Era jovem, talentoso e frágil. Mais um que o mundo esqueceu. Mas que seu círculo jamais deixou de chorar. 26. Philip Taylor Kramer, Iron Butterfly. O caso mais misterioso desta lista desapareceu em 1995. Anos depois, seu corpo foi encontrado dentro de um carro, no fundo de um penhasco. As teorias vão de suicídio a assassinato. O que é certo é que sua vida terminou após anos de desequilíbrio emocional e abusos. 27. Paul Kossoff, Free, guitarrista brilhante e expressivo, coautor de All Right Now. Morreu aos 25 anos por uma embolia pulmonar causada por anos de abuso de heroína. Seu timbre, sua alma, ainda hoje são referência para guitarristas do mundo todo. Mas sua batalha contra o vício foi devastadora, e ele perdeu como tantos outros. 28. Damri Parrott, namorada de Layne Staley. Mesmo não sendo uma estrela da música, sua história é inseparável da de Layne. Morreu em 1996 por uma overdose de heroína, destruindo emocionalmente Staley. Sua morte foi o começo do fim para ele. E em muitas letras do Alice in Chains, sua presença é sentida como um fantasma. O amor e a morte caminhavam juntos. 29. Danny Whitehead, Crazy Horse, Neil Young. O guitarrista original dos Crazy Horse. Morreu em 1972 por uma overdose de heroína misturada com álcool.
Neil Young ficou tão devastado que escreveu The Needle and the Damage Done em sua homenagem. Uma canção que virou um grito de alerta e uma elegia para todos que não conseguiram parar. 30 Brian Epstein, gerente dos Beatles. Não era músico, mas mudou a história do rock. O arquiteto por trás do sucesso dos Beatles. Morreu por uma overdose acidental de barbitúricos e álcool em 1967. Sem ele, a banda perdeu sua bússola. E o rock perdeu uma de suas mentes mais brilhantes. 31 Chris Whitley, um dos guitarristas mais subestimados de sua geração. Fundia blues, rock, folk e uma crueza emocional que atravessava a pele. Em 2005, morreu de um câncer no pulmão agravado por anos de abuso de heroína e tabaco. Sua voz e seu slide guitar ainda hoje arrepiam em faixas como Big Sky Country. Foi um talento puro que viveu e morreu no limite. 32 Bobby Sheen, The Bobettes, The Robins. Parte essencial do doo-wop e da primeira onda do R&B. Morreu por complicações ligadas a anos de abuso de drogas. Não foi uma estrela solo, mas sua voz fez parte da história. Em uma indústria que esquecia rápido, partiu no esquecimento. Mas alguns ainda se lembram de sua harmonia precisa e seu swing contagiante. 33 Phil Lynott, Thin Lizzy. Carismático, elegante, com uma caneta afiada e uma voz inesquecível. Phil era a essência do Thin Lizzy, o poeta do rock irlandês que, em 1986, morreu por uma falência múltipla de órgãos derivada do consumo de heroína e álcool. Tinha apenas 36 anos, e mesmo que seu corpo tenha se apagado, seu legado pulsa em músicas como The Boys Are Back in Town. 34 Jerry Garcia, Grateful Dead. O líder espiritual do movimento Jam. Um músico generoso, eterno improvisador, preso por décadas na heroína. Embora oficialmente tenha morrido de ataque cardíaco, seu corpo estava exausto após anos de abusos. Morreu em reabilitação, tentando se libertar. E o mundo perdeu um de seus guitarristas mais originais e amados. 35 Danny Kirwan, Fleetwood Mac's primeira fase. Membro-chave do Fleetwood Mac britânico, antes de Nicks e Buckingham. Seu jeito de tocar guitarra era poético, sentimental e único. Anos de problemas mentais, alcoolismo e dependência o afastaram da música. Morreu em 2018, após viver anos em situação de miséria. Uma história dolorosa de talento brilhante e esquecimento injusto. 36 Jim Morrison, The Doors, o Rei Lagarto, o poeta elétrico. Morreu em Paris em 1971, oficialmente por parada cardíaca, mas havia heroína envolvida. Nunca foi realizada uma autópsia. O mistério aumentou o mito. Morreu aos 27 anos, como Jimmy Janis e tantos outros, e seu túmulo no Père Lachaise virou o altar do rock eterno. 37 Elvis Presley, o rei do rock and roll. Embora sua morte tenha sido atribuída a um ataque cardíaco em 1977, ele estava cercado por mais de uma dúzia de substâncias prescritas. Vivia à base de remédios para dormir, para acordar, para se apresentar. Uma overdose legal e o fim de uma era dourada, tingida de tristeza. 38 Hank Williams, pioneiro absoluto do country e do rock primitivo. Morreu em 1953 aos 29 anos por uma mistura de morfina, álcool e medicamentos. Viajando sozinho no banco de trás de um carro a caminho de um show. Suas canções ainda doem, porque sua vida foi curta e triste. E sua morte, a primeira tragédia icônica do rock. 39 Joey Ramone, Ramones. Não morreu por overdose, mas viveu sob a pressão de uma vida fora de controle. Embora tenha morrido de câncer em 2001, muitos anos de autodestruição aceleraram o fim. Uma figura frágil, nervosa, que gritava verdades por trás de óculos escuros. Em sua vida havia ansiedade, fobias e fuga da realidade. Morreu cercado de música, ouvindo In a Little While, do U2. 40 Rick James, o rei do funk selvagem e sem filtros. Excessivo, sensual, furioso, brilhante. Morreu em 2004 com 9 substâncias diferentes no corpo, entre elas metanfetamina, cocaína e diazepam. A causa oficial foi parada cardíaca, mas seu corpo havia desistido. Uma estrela que brilhou com intensidade e queimou até o fim. 41 Alan Wilson, Kennedy Heat. Chamavam-no de Blind Owl, a alma tímida e sensível do Kennedy Heat.
Seu amor pelo blues era profundo, quase religioso. Morreu em 1970 por uma overdose de barbitúricos em uma floresta da Califórnia. Tinha apenas 27 anos. E foi o primeiro a se entrar para aquele fatídico clube. Sua versão de Going Up the Country ainda ecoa em Woodstock. E na memória. 42. Chris Cornell, Soundgarden, Sean Audioslave. Embora sua morte tenha sido considerada suicídio, ansiolíticos e sedativos foram encontrados em seu corpo. Sua luta contra os vícios foi longa e pública. Tinha uma das vozes mais poderosas, emotivas e únicas do rock moderno. Morreu em 2017, após um show, como se o palco fosse sua despedida. E o mundo ainda se pergunta por quê. 43. David Bowie. Não morreu por overdose, mas seus anos 70 foram um campo de batalha contra a cocaína. Ele mesmo dizia não se lembrar de ter gravado o álbum Station to Station. Se reinventou, sobreviveu e envelheceu com dignidade. Mas o dano estava feito. E quando partiu, fez como viveu. Com uma nova canção e os olhos do mundo sobre ele. 44. Pete Doherty, The Libertines. Mesmo ainda vivo, sua presença aqui antecipa uma tragédia que muitos temem. Sobreviveu a inúmeras overdoses, prisões, quedas. Sua é a história de um poeta punk que flerta com o abismo. Um alerta em tempo real. Porque às vezes o fim está tão perto que basta um passo. 45. Trip Eisen, Static X. Outro sobrevivente em risco. Anos de excessos e escândalos marcaram seu caminho. Mesmo que ainda esteja vivo, muitos de seus companheiros se foram, vítimas da mesma escuridão. Essa menção é para todos que ainda têm tempo de voltar atrás. Porque nem todas as listas precisam terminar com uma lápide. 46. Jacob Miller, Inner Circle. Ícone do reggae, alegre e carismático. Morreu em um acidente de carro em 1980, mas sua vida já era marcada pelos excessos. A cocaína fazia parte de sua rotina, e mesmo que não tenha sido a causa direta, seu corpo já estava sofrendo. Uma estrela do Caribe, que se apagou ao entardecer. 47. Richard Manuel, The Band. Cantor e pianista de voz frágil e comovente. Sofreu de depressão e abuso de substâncias durante anos. Morreu por suicídio em 1986, após abusar de álcool e cocaína. A tristeza venceu, e sua voz ainda ecoa em The Last Waltz como uma despedida que ninguém queria. 48. Keith Relf, The Yardbirds. Pioneiro do rock psicodélico, introvertido, elétrico. Morreu em 1976 enquanto tocava guitarra, eletrocutado. Seu corpo estava debilitado por anos de asma crônica e abuso de substâncias. Um fim estranho para uma vida intensa. E mais uma peça-chave no quebra-cabeça do rock perdido. 49. Brian Jones, The Rolling Stones. Fundador dos Stones, expulso por causa de sua dependência. Morreu em sua piscina aos 27 anos. Oficialmente afogamento, mas sob efeito de álcool, barbitúricos e outras substâncias. A verdade completa talvez nunca seja conhecida. Mas seu legado, com a guitarra slide, permanece intacto. 50. Tommy Bolin, Deep Purple. Jovem, talentoso, explosivo. Substituiu Ritchie Blackmore e surpreendeu o mundo. Morreu em 1976 por uma mistura letal de heroína, álcool, Valium e cocaína. Na noite anterior, fez um show brilhante. E no dia seguinte, o silêncio. 51. Steve Clark, Def Leppard. A guitarra rítmica do Def Leppard, a alma tranquila da banda. Morreu em 1991, aos 30 anos, por uma overdose acidental de álcool e medicamentos. Seu corpo não resistiu mais. E mesmo que a banda tenha continuado, o vazio que deixou foi impossível de preencher. Cada solo seu ainda dói. 52. Whitney Houston. Não era uma roqueira, mas sua voz merece estar aqui. Morreu em 2012 por uma overdose de cocaína e barbitúricos enquanto tomava banho em um hotel. O mundo chorou por uma diva que um dia teve tudo e depois perdeu tudo. Sua voz foi a maior, e seu fim, um dos mais tristes. Essas 52 histórias não são apenas tragédias, são lembretes de como até a voz mais forte pode ser frágil. E que por trás do volume, dos aplausos e da fama, existem seres humanos buscando alívio. Que nunca esqueçamos as canções, mas acima de tudo, que nunca esqueçamos quem as cantou com.